videogame pra vocês! E nós estamos hoje aqui na casa da vovó, jogador, né? Jogador profissional? Vamos no difícil? Não, eu vou no normal, eu tenho medo de ir no difícil, porque eu já sou ruim no fácil, imagina no difícil. Mamãe, sabe o que muda? E olha só, muda, tipo, às vezes em uma fase assim, ele fica subindo atrás de você. Laurinha, olha isso aqui, nós estamos presas aqui na casa da vovó. A vovó tá ali dormindo, é uma vovó gigante, né? E ela prendeu a gente aqui. É, então vamos fugir. Será que a gente consegue? Olha aqui, Laura, o que que tem aqui fora? Onde você foi? Aqui, na janela. Um monte de gnomo. Um monte de gnomo. Igual na Peppa Pig. O que que tem aqui? Meu quadro! No lixo! Será que a vovó não gosta da gente, Laura? Acho que não, é melhor a gente fugir dela. Vamos fugir desse lugar aqui agora. Ai, Laura, eu caí aqui. Olha, tem biscoito. Será que é pra comer? Não, é pra empurrar. Sério? Pra você passar pra fugir. Eu pulei por ele. Mas você empurra. Que dó. Queria comer um biscoitinho. Não dava. Gente, esse aqui é um escape da casa da vovó. É certo? É isso mesmo, Laura? Acho que sim. Então, pessoal, já vai deixando muitos likes aí. Se inscreve no canal e segue nas nossas redes sociais. E bora lá fugir desse lugar aqui. Achei que ia cair aquela. Eu já joguei esse jogo um pouquinho com o Gabriel, só que eu não me lembro de nada. Quase caí. Você viu isso? Não. Não? Nossa, eu pisei na beiradinha. Vem. Botão vermelho para ligar essas plataformas. Será que elas caem com o tempo? Não. Acho que não. Que medo. Eu cheguei até aqui, daí o Gabriel tirou do jogo. O Gabriel adora esses joguinhos que tem vovó e vovô. É, essa daí. Eu caí! Existe. Eu fui subir a escada e caí, Laura. Oh, ai, meu Deus, eu tô com a vovó. Olha aqui a vovó. A vovó tá aí? Ai, ai, ai. Ela pegou você? Não, olha o que acontece. Não é que eu caí aqui no tubo. Ela nos empurra pra longe. Deixa eu ver. Você desceu aqui pela respiradora? Uhum. Ah, a gente deu a volta. Ô, mãe, olha lá. Voando. Tô vendo. Vai você ali. É melhor a gente fugir de uma vez antes que a vovó acorde, Laura. É. Ai, ela a acordou. Dentadura dela ali. Ai, ela acordou? Acordou mesmo. Laura! Nossa, mas ela anda de andador, mas anda muito rápido, hein? Será? Que isso, gente? Nossa, me é pegou. Mesmo? Ela me pegou e me deu um cookies. Tem um botão aqui. Será que ela é boazinha, Laura? Ela só me deu um cookies, filho. Sério? Eu quero cookie. Uhum. Mas você morreu? Voltei, né? Ah, então eu não quero não. Nossa, ela ficou vermelha. Olha quantos potes de cookies tem aqui, Laura. Agora que eu percebi, olha isso. Mãe, você viu que ela ficou vermelha com o nariz normal? Não vi, não. Quando você chega, olha pra ela. Deixa eu ver. Pera aí. Olha lá, ela tá ali, ó. Ela parou antes, ó. Será que ela vem atrás? Não. Mas não é melhor você arriscar. É, melhor eu não encostar nela. É a do... Ih, será que é a vovó? É uma... Ou ela... A vovó tem uma fábrica de cookies, Laura. Será? Acho você que sabia disso, Laura? Não. Que estranho. Nem imaginava. Ixi. Laziless. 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 Morrendo, laziless. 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 Passei de primeira. Nossa, eu não morri. Se bem pelo laser. Eu não consigo me movimentar direito aqui no laser, você acredita? Sério? Aham. Ah! Eu tô aqui pulando pra ver. Ah! Morri. De novo. É muito difícil. Ai, eu quase morri. Você não acha difícil, Laura? Não. Os lasers? Eu acho. Eu não. Ixi, morri de novo. Gente, sou muito péssima nisso aqui. Ai, eu queria. Queria o quê? É 399. Eu não tenho nada. Poxa vida. Ai, passei. Vamos. Queria muito pegar esses... Ui, que medo. Aqui. Quase caí. Vamos. Só que eu não tenho Robux. Robux. Pra que serve eles ali? Olha, jump. Ixi, vamos ter que pular aqui nesse... Ah, eu lembro que eu cheguei nessa parte também. Foi nessa parte que ele tirou.
Quando eu ia pular aqui, eu saí. Morri! Oh, não! É difícil nessas partes aqui, né, não, Laura? Morri de novo. Eu acho. Você não acha difícil? Ah, eu me joguei! Não? Eu me joguei aleatória. Morri de novo. Eu não tô conseguindo passar de um pro outro. É muito longe. Você tem que ir direto, não para de andar. Não. Não é, não. Aí, morri. Tem que esperar. Esperar o quê? Eu me jogar pra cima. Sua morte? Não, ó. Morri de novo, gente. Olha, não, né, vai lá, aqui, ajuda aí. Direto. Que dificuldade, né, minha gente? Vamos. Que dificuldade, vamos. Ixi. É só isso daí que quebra. Quase caí, Laura. Esse também quebra. Ah! E eu ainda, quando eu passo, toda vez assim, ó. A Laura, eu faço bem essa cara aqui, ó. Faço exatamente essa cara. Esses dias eu tava assistindo, eu achei engraçado. E a Helena, quando vai jogar, ela fica indo... Quando ela vai pular pra frente, ela beija com o dado de pra frente. Corre! Cadê você? Ah! Tá vindo uma bola de lã. Que bola? Essa aí. Que bola? Uma bola. Essa aí. É um novelo de lã. Eu não vi, mas tá. Na verdade, eu vi. Opa! O que foi isso? Eu caí! Você já viu o que tá aparecendo agora que a gente tá num castelo, né? É. Nós estamos num castelo, gente. Eu jamais imaginei, Laurinha, que a vovó fosse assim. Hein? É. Ai, mãe, não me empurra. Ixi, carrinho! Ah, vamos, corrida. Lembra que o Gabriel tava vendo eu jogar o carrinho? Corrida de carrinho. Vai. 3, 2... Mãe, você não me esperou. Ai, não, a vovó tá na minha frente. A vovó me empurrou. A vovó tá... Não, não me empurra, vovó. Me empurrou, sim. Mas não me empurra. Ixi, é muito difícil. Sabe quando que eu vou conseguir ganhar da vovó? Tem que pegar as velocidades. Sabe quando? A Helena conseguiu passar desse. Mentira! Uhum. Ixi, já deixei a vovó sair na minha frente. Então já deu ruim. Já deu ruim, né? Porque tem que sair bem antes da vovó. Não tem como sair bem antes. Não. Tem que ir já na frente, porque se deixar a vovó sair na frente... Eu saí depois dela. É mesmo? É que daí você pegou todas as velocidades, né? É. Vamos lá. Olha, vovó, ficou lá pra trás. Cadê você? Tô indo. Uau! Que isso, gente? Você viu isso? Uhum. Olá! Chegamos! Bora, Laurinha. Você tava sentada no nada. Sentada no nada. Vamos lá. Cheguei. Será que nós já estamos próximo da saída? Uau! Laura, eu acho que a gente vai ser embalado junto com os cookies da vovó. Será? Eu acho que sim. Os cookies foram aqui pra cima. Foram? Ó. Vamos ver. Vem. Não, eles estão caindo lá no chão. Olha ali o chão de cookies. Corre, Laura. Ixi, corre, Laura. Nossa, depois que ele sobe, você tem que continuar correndo, Laura. Porque tipo, é outra corrida. Continua olhando pra frente, ó. Cuidada! Bugada! Nossa, quase consegui! Muito difícil, Laura. Olha aqui na frente como é que é. É que eu fui bugadona. Ah! Poxa vida. Aí, ó, você vai ver aí na frente. Esse é mais difícil que esse aqui. É? Aham. Uhum. Morri um monte de vezes. Seguimos agora pelos... Tubetes. Tubetes. Agora nós estamos nas máquinas que fazem os... Oh, do nada caiu, Laura. Do nada. Do nada. Do nada eu cheguei. Chegou? Cheguei. Cadê tu? Tô aqui. Nos finoticos. Finote?
Finotes. Você viu isso? Não. Não viu? Diferente. Eu caí muito. Só não mexe a mesa. Aí, se você mexer a mesa, vai dar ruim. Ruim. Você subiu aqui? Subi. Ó, oh, amanhã eu vou brotar. Nossa senhora. Eu jogo Roblox com a Laura já faz mais de um ano, né, Laura? Mas, gente, que dificuldade que eu tenho pra jogar Roblox. Ixi, ó lá, laserless. Pode ir. Eu tô atrás de você. Ai, não tô subindo, Laura. Como não? Longe. Não tô subindo. Você tem que subir. Ai, que tem que pular aí pra próxima plataforma. Entendi. Nossa. Aí se errar... Volta. Tudo. Chão. Nossa, que maravilha, hein? Nossa, tipo isso que eu acabei de fazer. É isso mesmo? Ai! Você não subiu naquela direto? Não. E também não adianta se jogar, né? Tem que pular, né? É. Porque se você se jogar... Desce em câmera lenta. É. E não sobe tanto, né? É. Quer dizer, nem sobe. Cheguei. Você só cai em câmera lenta. E chegamos aqui, Laura. Aonde? A vovó tá aqui. Vai ter que fugir. É um labirinto. É um labirinto. Só vai tentando ir mais pra frente pra você conseguir. Eu acho que eu lembro o caminho. É um labirinto. Vai seguindo os gnomos. É pelos gnomos? É. Vai reto, agora vira à direita. Não, tem que puxar o botão. Meu Deus, ela me pegou, Laura. Ela não. Olha lá. Ela me pegou. Vem, mãe. Frustrada, ele não tá me reparando. Tá frustrado. Olha aqui, a vovó é frustrada. Já abriu. Pra onde que eu vou, Laura? Reto? Pera. Olha aqui, mãe. Pera, mãe. Eu vou não, te eu mostrar. Eu vou pular aqui. Não, eu queria te mostrar o caminho. Vem, agora pode pular. Eu tava a vovó correndo atrás de mim, você queria que eu te esperasse, Laura. Ela não tava correndo atrás de você. Não tava mais? Não, ela parava lá. E agora nós vamos ter que ir aqui? Pular aqui. Ah, tá bom. Uhum. Na água não, né? Não, na água não. Pera, mãe. Você tá igual um sapo. Pula aqui. Agora pula aqui. Entendi. Agora pula aqui. Vai. Cadê a vovó? Agora é a batalha. Cadê a vovó? Pega o cookie. Tem que pegar? Vem várias vovózinhas, tá? Meu Deus. Eu fiquei mais de... Cadê elas? Eu tive que fazer duas vezes. Cadê? Nossa, a gente joga dentaduras, Laura. Ai, tem várias. Ai, meu Deus, tinha uma grudada em mim. Meu Deus, tem e muitas. E tem a vovó chefinha. Chefona. É. Ai, meu Deus. Papai. Papai mesmo. Ai, tá cheio. Eu tô com várias. Eu tava com três. Veio duas chefonas de uma vez só. Meu Deus. Ai. Quase que eu fui morta. Eu tô conseguindo. Minha vida tá acabando, Laura. Ai, meu Deus. Não para de nascer vovó, não? Ixi, chefona. Você já conseguiu quantas chefonas? Acho que já foram três. Quatro. A minha já foram cinco. Ah. Quer dizer, quatro. Ai, meu Deus. Eu nem sei quantas foram, Laura. Eu só sei que tem mais uma atrás de mim. Ai! Nossa, que difícil! Mais uma chefona, cinco. Ainda tem mais. Será que eu consegui, Laura? Não tem mais ninguém aqui. Acho que eu consegui, Laura. Abri uma porta aqui, Laura. Então você conseguiu. Eu vou correr aqui, tá? Vou te esperar, que a gente tem que pegar um carro pra ir embora. Tá. Vem. Ai, abriu a porta pra mim também. Derrotamos a vovó do cookie. Ai, agora a gente vai rapidão, tá? Carro. Pera, pera, pera! Já. Não. Não é rapidão.
Ah, é rapidinho. Olha lá, Laura, você no nada. Não, você que tá no nada. Olha ali. Olha você no nada. Olha você sentadinha. E... conseguimos! Você já tá no nada. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Nós derrotamos a vovó do Cookies. E não esquece de deixar muito like, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, bye bye. Like, like, like. Te amo de coração.